Então, hoje estou aqui com mais um vídeo para vocês e o vídeo de hoje é muito especial porque hoje estou aqui para gravar um vídeo de Prepara-te Comigo. Então, hoje estou aqui para gravar um vídeo de Prepara-te Comigo, edição especial Carnaval. E neste vídeo eu vou mostrar-me a preparar para o Carnaval que é hoje. Então, vamos lá. Então, para quem não sabe, eu este ano vou vestida de Ladybug. Eu vou estar aqui a aparecer agora a fotografia do desenho que eu vou vestida. Eu vou vestida desta personagem e o meu fato é todo caseiro. Fomos nós que fizemos todo caseiro. Vou agora deixar aí umas imagens. Agora está na hora de vestir o fatinho. Vou mostrar-vos mais ou menos como é que vai ficar e vou pôr também mostrar-vos como é que a gente vai fazer a peruca, isso tudo, porque nós comprámos uma peruca lisinha, sem os totós, e a personagem tem os totós. Então agora eu vou vestir-me porque o carnaval está quase aí, então vamos lá. Então pessoal, agora já estou com o fato. Olha, eu já tenho a minha blusinha, as minhas calcinhas, as minhas sapatinhas, e agora a seguir nós vamos pôr a peruca, a máscara, as luvas, isso tudo. Então vamos lá. Até já! Ai, mãe. Espera, mas temos que prender, tens que dizer se está bom para depois prender. Está bom! Lisinha mua.